Insert coin. Que legal. Ou aperte X. Eles colocou ou. Isso aqui ficou legal. Coloque uma ficha ou aperte X simplesmente, já que não tem como colocar uma ficha do Play 4. Achei genial isso. Já tô curtindo pacas esse jogo. Já respeito muito, pelo menos. Só por isso. Aceito. Eu já tenho uma conta no Play já. Eu acho muito nada a ver esse Play. A WB também tem um bagulho desse. Como que eu seleciono isso? Não tem nada na tela? Opa. Cadê Brasil? Não tá em ordem? Eu tenho que achar Brasil aqui no meio. Como é que eu vou achar? Tem que ter Brasil. Okay. Tem que ter. Olha, os caras querem saber até onde eu moro, Sudeste. São Paulo, Santo André. O que mais você quer? Você quer o número da minha casa, mano? Online Racing. Track Builder, é isso é que é legal, construir uma pista própria, né? Campanha oficial e desafios. Multiplayer. Settings. Música, vozes, som de classificação. Talvez isso tenha alguma coisa a ver com online. Não entendi o que isso é, mas entendi de novo. Enfim, lembrou aquele negócio do Guitar Hero. Pra você configurar o timing. Bom, vamos na campanha, né? Campanha solo. Ah, acelerar, freio de mão, provavelmente. Ah, não, é porque pode. Ah, legal. Entendi. Pode dirigir, é só acelerar e freio só. Não tem mais nada. Eu gosto de jogo Music Booster. Será que eu posso, sei lá, mexer no volume da música ou qualquer coisa? Bom, eu vou em bronze primeiro, porque eu não sei, né? Eles me soltam do ar, né? Ai, caralho! E agora, pra onde que eu vou? Me perdi. Ah, acho que eu mexo. Não sei. Puta que pariu. Pior que eu não mexo meu carro no ar, tipo GTA V. Ih, falando em GTA V, olha os containers. E agora que eu tô fora da pista, como que eu faço pra voltar? Não sei, mas vamos dar uma volta aí. Conhecer o cenário. Pô, é muito bonito. Ah, não vai travar? Eu vou continuar dirigindo? Entendi. Oh, é muito bonito, cara. The Witcher 3 fica no chinelo com isso aqui, hein? Caralho. Até quando que eu posso ir? Eu não devia estar aqui, devia?
É, eu posso colocar a música baixinho, deixar bem alto ou desligada. Ah, agora sim. Agora sim, ó. Tá, não entendi. Ah, retomar. Não, não tem um reiniciar, não? Desistir. Que, né? Fiz cagada ali. Mas vamos tentar de novo. É, vou deixar a música mais baixinha, que eu não gostei da música não. Ah, o boost é automático, porque eu apertei o botão, eu apertei o negócio de trocar música bem na hora, eu fiquei pensando se tinha alguma coisa a ver. Ah, ele faz drift sozinho? Parece que sim. Mas se você dá uma freada, ele dá drift, tipo Crash Tag Team Racing. Caralho. Passei em cima. Ganhei de prata, mas eu tava jogando por bronze. E aí, se eu posso assistir o meu... Ah, tem outro cara ali, ó. Quem é? Ah, tá. É o negócio da medalha de bronze. Insert coin. Próxima pista. Vamos jogar mais uma pista só pra ver aqui. Cara, eu tô muito afim de comprar esse jogo. Quer dizer, eu não sei ainda. Mas eu tô jogando essa demo pra ver mesmo. Fiquei feliz dele ser disponibilizado uma demo. Ah, tá em português, eu nem sabia. A Ubisoft sempre faz isso, né, cara? Por mais que eu seja que a Ubisoft faça cagada demais. Né? A última, a mais recente, acho que é da MC Melody mesmo. Mas que ela sempre faz cagada no marketing e tudo, no jogo também. Ela sempre... foi bem chamativo pra mim. Ah, aqui troca de câmera e aqui dá espelho, deve ser a câmera de trás pra frente, né? Ah, calma aí. Mudou, tá vendo? Eu não entendi qual é a do espelho aqui, não. Só tem duas câmeras só. E eu detesto jogar com câmera assim. Que eu acho que não tem nada. Eita, prelo, eu mudei sem querer de câmera. Ah, aqui acho que muda mesmo. Automático. Não. Eu não consigo mais usar de câmera. Eu não gosto de jogar com essa câmera. Ah, vira, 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 vira. E agora, o que que eu faço? Ah, sempre que eu apertar o bola ele vai voltar. Sempre que eu apertar o triângulo ele retoma, eu acho. Eu não preciso, não precisa aparecer aqui no canto da tela que nem foi. Escuta a música um pouquinho pra dar uma analisada, né? Será que o Zangado faz um conferindo a demo? Já fez? Deve ter feito, né? Saiu ontem. É automático. Eu tenho que prestar atenção nessas setinhas pra eu ver, porque eu não vi. E as pistas são bem dinâmicas aqui, né? Me lembra um pouco. Vou jogar só mais uma. Tem mais 6 minutos, eu acho. Vou jogar só mais uma aqui, só pra ver. Eu gosto muito dos carrinhos que tem. Que eu gosto de Fórmula 1. Vou botar ouro. Tá vendo? Depende do lugar onde eu tô dirigindo, parece. Cada pista é uma voz. Ah, esse aqui é o Ghost da medalha de ouro. Beleza, então. Droga. Mas o bolinho não era freio, caralho. R1 e L1 não faz nada. Muito mal, né? Paguei prata ainda. Tá bom, vamos mais uma, vai. Tô me divertindo.
Isso é bom. Porque eu realmente, quando eu toda vez que eu assisti três, eu vou listando todos os jogos que eu gostei, que pra mim são que tem potencial, boto numa listinha. Three left to go. Frase tão clássica. Eu vou botando uma listinha, eu listo os jogos que mais me chamou a atenção. Go to número. Pra observar eles durante o tempo que ele estiver desenvolvendo e tal, se ver se eu compro depois, né? E Trackmania tá na minha lista. Meu carro tá quebrando aqui. Legal, né? Ah, essa por volta, né, ó. O bagulho de freio, eu acho que o pai é segurar ele mesmo e não só apertar igual no Crash Tag Team Race, que nem eu disse, para dar drift. No Crash Tag Team Race você aperta e virando já, né? E ele dá um drift, mas você só aperta e solta. Aqui acho que você tem que segurar. Então não é bem um freio isso aqui, né? Que freio vai fazer meu carro parar. Os caras não explicam direito. Qual é que é das paradas? Enfim, o jogo é divertido, mas eu não pagaria mais de 100 pila nele. Então vamos ver ainda, né? Dependendo do preço que ele tá. É que eu não sei mesmo, tô por fora. Mas eu acho que é mais de 100 real. Eu não dou nem 90 nisso aqui. Eu dou 60 conto e olha lá. Mas, né? Como eu disse, vamos ver. Aí usar coringa, que é isso? Odeio essa palavra coringa. E os tradutores de Batman também odeio. Quem manja, manja. Cara, isso sim que é épico. Acho que eu vou gravar isso aqui também. Pra deixar no vídeo. Olha o casilhão de pessoa, cara. Não, tem que gravar isso. Aff, Maria. Como que dá ré aqui? Pior que na versão demo, eu tenho 1 hora pra jogar online apenas. Entendeu? Acho que offline eu vou poder o tempo que eu quiser, só que. Só com pouquinhas coisas que estão desbloqueadas, né? Aqui eu só tenho 1 hora de teste, tanto que o tempo tá mostrando ali. Que bosta, cara. Chupa! Ah, acabou? Olha lá um monte de gente. Lamento, você chegou. Mas eu cheguei ainda agora, cara. Acabei de entrar na sala. Que besta. Gostei, pular, não gostei. Dei like. Vou dar um like pra você. Segura o like aí. Cara, dá vontade de comprar o jogo sim. Mas eu ainda não pagaria muito nele, sabe? Tipo, pra mim mesmo, acho que meu veredito até o momento é R$ 80 é o meu lance máximo. É de foda ser brasileiro, né? Porque eu tenho certeza que esse jogo vai estar uns 120, uns 200 de repente. Peraí, a galera do Twitter tá coisando aqui. Epa, peraí, caralho. Twitter que vai esperar. Nossa, olha um monte. A gente se encosta? Não. Já pensou se encostasse? Ninguém ia estar andando aqui, né? A maioria tem o carro igual o meu. Ah, merda. Fiquei. Que legal, essa pista é sempre dividida em dois. Não, nada de drift. Inclusive, pra drift, você tem que segurar mesmo, tá? Não é só apertar. Eu tirei essa conclusão. Quase que eu vou pra fora. Ah, qual é, velho? Inclusive, tinha uma música que era maior legal.
eu tava jogando, mas não toca mais. Deixa eu deixar a música em menos evidência aqui. Ah, aqui tem drift, né? Vou atrás desse cara aqui. Puta que pariu. Era pra ter dado drift, mas eu não dei. Se você não dá drift em uma curva, não tente dar drift no meio. Isso em nenhum jogo, tá? Que é besteira, tem que ser no comecinho só. Olha, 13º. Não é tão ruim. Não, 16º. Eu vou diminuindo, entendi agora. Vamos mais uma. Galera do Twitter, wait here, please. Please stand by. Ah, que merda! Vamos! Aperte L3 para se comunicar com os jogadores. Ah, tá, é só para mandar o olá. Olá. Puta que pariu, eu andei na parede, fiquei todo. Eu virei minha cabeça, vou olhar tudo. Fiquei... Ah, vai tomar no cu. Essa aqui, ó. Essa música é mó legal. Mas ninguém vai ouvir. É. Tinha tocado a música mó legal, mas quando você volta, troca de música, né? Nada a ver. Ah, não, tá tocando ela ainda. Não tô ouvindo mais nada, sei lá por quê. Não, não tá tocando mais ela. Que pena, né, meu? Ah, vai se fuder, eu tô indo embora. Bom, então acho que eu vou terminar por aqui. Acho que salvo assim. Muito obrigado a todo mundo que assistiu. As minhas primeiras impressões da demo de Trackmania. Que é um jogo que eu tava muito afim, que ninguém ligou, mas eu tava afim. E vamos ver aí que dá. Quem sabe eu compro o jogo, trazer lives, vídeos, qualquer coisa. Vamos ver aí. Então até a próxima e tchau, tchau.